A revitalização dessa avenida, outra muito importante e que já completou meses que nós estamos nesse trabalho, mas o pessoal diz o seguinte: eu não estou vendo avançar muito essa obra aí, o que está que acontecendo. Eu sei que você tem três pontos bem importantes para destacar nessa sua participação: uma delas é sobre a frente de trabalho. Outra é a mudança que isso vai gerar já nos próximos dias, e depois mais uma chamada de atenção para a empresa responsável pela obra, né, Dai? Isso aí, viu, Valdinei? A gente tem acompanhado com muita, com todos esses detalhes, né? E, e com muito afinco também. Até para quem mora aqui nessa região que utiliza todos os dias, né? E, claro, toda a população de uma maneira geral, porque a obra ela era muito aguardada mesmo. Você comentou ali, a gente chegou ó, a sete meses de obra, segundo a Secretaria de Obras, são um pouco mais ali de 20% de conclusão até este momento. E aí a gente mostrava, né, todas as chamadas de atenção dadas pelo poder público. A empresa responsável. A gente até conversou com o prefeito Leonardo Paranhos que se mostrou descontente com toda a falta de organização e que deu aquele intimato para a empresa: olha, precisa de mais organização. Secretário de Obras também comentou com a gente logo depois em uma coletiva com a imprensa de que essa chamada foi dada à empresa e eles deveriam se organizar melhor. E aí a gente hoje conversou com o secretário trazendo todo esse panorama, o que é que mudou, o que avançou até então e o que a gente já pode mostrar para o pessoal de casa. Diferente do cenário da última vez que a gente veio por aqui, olha, o asfalto está quase que concluído aqui na Alexandre de Gusmão. Eles avançaram bastante essa questão do asfalto e o que a gente percebeu também, Valdinei. Foram mais equipes trabalhando aqui na Alexandre de Gusmão, que foi um dos pedidos do prefeito para a empresa, para que eles se organizassem melhor, que avançassem mais as frentes de trabalho aqui na Alexandre de Gusmão, para dar depois a devida fluidez no trânsito na Carlos Gomes, porque depois que a Alexandre de Guzmão for finalizada, ela vai servir para ter, né, desafogar todo esse tráfego, para servir ali mesmo para o ir e vir de veículos aqui para a região sul, aqui para a região do Universitário, Maria Luiza, porque aí depois eles vão retirar canteiro central ali da Carlos Gomes e deve impedir trânsito e gerar muitos transtornos. Então, por isso, o pedido era para que se avançasse a obra por aqui. Então, agora, o que a gente pode mostrar? O asfalto já está aqui, ó, bem perto da pracinha, aqui do Maria Luísa. Então, a poucos metros aqui, ó, da pracinha está o asfalto. A praça também, eles estão fazendo questão de galerias, então parte da praça ainda segue interditada por aqui para essa questão da galeria, mas foi dado esse andamento maior do trabalho por aqui. E com isso a gente conversou com o secretário de Obras, trazendo né, este panorama, o que mais avançou, o que eles têm acompanhado. Vamos ver ali na entrevista uma obra importante sabemos que ia ser complexa né por a obra estar é, em pleno vapor e com todo o sistema viário funcionando nós estamos na Alexandre de Gusmão o viaduto já está pronto nós estamos hoje é... Somente na questão é, finais é, da documentação para estar recebendo o viaduto de forma definitiva. Né? Então nós estamos aí na medição final, com todos os detalhes administrativos para estar recebendo o viaduto, enquanto isso a própria construtora que está fazendo a revitalização. Da Carlos Gomes e da Alexandre Guzmão está trabalhando na Alexandre de Guzmão a todo vapor, justamente para a gente poder já liberar essa, essa grande conexão, né, sobre a sobre a BR 277, mais uma transposição, uma transposição importante que vai dividir o fluxo da é, aí da Carlos Gomes e vai nos ajudar muito aí com a região sul. Então, como o secretário afirmou ali, todos os trabalhos estão focados principalmente aqui na Alexandre de Gusmão. A gente vê as equipes trabalhando ali, inclusive agora eles estão ali com, com os seus trabalhadores, os maquinários, enfim, focando nessa questão do asfalto e também toda todo o preparo para as calçadas que vão vir na sequência. O asfalto então tá aqui, ó, próximo da pracinha aqui do Maria Luiza e a gente até frisa pro pessoal de casa, né, Valdinei, não vai ser retirada a pracinha, eles vão continuar ainda nesse contorno, né, aqui na praça, então não vai ter a retirada da praça, ela vai ser mantida em todo esse processo de obra. Até para atualizar você também, motorista, antes a a gente tinha, ó, desse lado aqui, estava bloqueado, né? O trânsito aqui da praça. Porque eles estavam fazendo toda a questão das tubulações aqui, as galerias. Foi finalizado desse lado, agora eles estão do outro lado. Então, ali tem obra, não tem como passar. Então, a gente tem que fazer como aqueles veículos, olha. Pegar a próxima rua e aí você consegue já o retorno para voltar aqui para Alexandre de Gusmão. Esse é o ponto de bloqueio com as equipes trabalhando na questão das galerias por aqui. Alexandre de Guzmão sendo finalizada, eles estão também nos trâmites ali do viaduto, que já está pronto, finalizando todo esse, esse prazo. A Alexandre de Guzmão, junto com o viaduto, vai começar a ser utilizada né, para dar essa ligação, porque a expectativa é que, com todo esse processo aqui pronto, eles comecem a mexer no canteiro central da Carlos Gomes retirando todo aquele canteiro. Agora, no momento, eles estão viabilizando toda a transferência da questão da iluminação. Vai sair da região central, ali da Carlos Gomes, e passar para as laterais. Olha o que explica o secretário. Nós tínhamos uma, um planejamento de dar o start já no carnaval, mas a gente recuou nesse sentido, porque nós teríamos, então, a retirada do canteiro central. A gente iria ficar ali é, com uma certa vulnerabilidade na questão de veículos estar passando para outra, no sentido oposto, para outra pista. Isso a gente avaliou que poderia ser perigoso, poderia causar acidentes. As pessoas também estariam passando. É, em locais inapropriados, podendo também causar atropelamentos. Então a gente segurou essa, essa, esse avanço sobre o canteiro central, nós estamos programando novamente com a construtora e a nossa ideia é retirar o canteiro central e já executar o serviço. Isso é mais moroso, né? porque são várias equipes trabalhando no mesmo local. Uma equipe retira, a outra já escava, a outra já faz então a complementação e vem a outra equipe então com asfalto. Bom, essas são as programações então. No começo da minha participação, né, Valdinei, eu atualizava para o pessoal de casa, comentava que ó, depois daquela chamada de atenção do prefeito, do secretário, a empresa deu, acelerou um pouquinho mais, né? Deu um start maior aqui na Alexandre de Guzmão. Mas por outro lado, o que a gente percebeu também por aqui, viu, Valdinei? Está faltando ainda a sinalização a gente vê muitos caminhões, maquinários pesados na rua, falta cones, falta aquele alerta, o que a gente vê também que foi motivo de reclamação, ó, muitos materiais. Então aqui, ó, no canto da pista, tem até esse cone, mas ali, né? Exposto esse material que foi um dos pedidos para que eles tenham tivessem cuidado com os materiais, colocassem mais placas orientativas e ainda assim alguns motoristas estão perdidos porque não tem placa. A gente tem aqui a parte que está bloqueada, mas não tem uma placa dizendo, ó, oh, o retorno fica na rua tal, não tem essa placa ainda. Então o motorista tá tendo que adivinhar ainda. E eu falo isso com propriedade porque nós fizemos o trajeto para poder vir aqui falar com você de casa. Então, nós fizemos todo esse trajeto. Tem os cones, temos muitos maquinários, mas não tem placa orientativa do que fazer. Tanto que quando a gente foi passar aqui, o cimento, o, o, todo o asfalto ali, né? Ele ainda tá meio molhado, mas não tinha um bloqueio dizendo que não podia passar, não tinha uma placa alertando o que fazer. Se nós, que estamos acompanhando isso todo dia, ficamos meio perdidos, né, Valdinei? Quem dirá aquele motorista que às vezes está vindo fazer uma entrega aqui nessa região? costuma não passar muito por aqui ou até mesmo o próprio morador que até passa todos os dias mas que fica confuso essa questão da sinalização está sendo bastante cobrada também pela secretaria de obras Isso é muito justa porque é, é claro é clichê dizer mas é dinheiro nosso que está sendo empregado aí mais uma vez investido com essa vontade de ver tudo transformado Tapete do asfalto que vai né, se transformar em conforto, em tranquilidade, em, em acessibilidade também, em agilizar o trânsito. A gente, você mencionou um entregador. Quantos motoristas de aplicativos, quantos taxistas. Os taxistas, muitos já conhecem muito bem essa região aí, porém, né, a gente tem que pensar nos motoristas que, que são de aplicativos, não conhecem, o pessoal que vem de outras cidades, que precisa passar por ali. Nós estamos bem próximos à, à BR-277, à marginal da BR-277. Inclusive, tem um. Transtorno também por conta dessa obra para quem precisa acessar a marginal e que tem que acessar o Maria Luísa para fazer isso, para fazer todo aquele contorno. Ou seja, as pessoas se deparam constantemente com esse trabalho. E quando não há informação, o povo bate cabeça, o povo perde tempo, o povo fica chateado, com razão, e pode provocar acidente, que esse é o mais grave de tudo que a gente está falando aqui. Quando falta informação numa sinalização, é, o, o impacto que isso pode gerar num acidente ele é muito maior. Por exemplo, quando eles estavam fizeram a primeira quadra ali da Alexandre de Gusmão, primeira e a segunda quadra, metade da segunda quadra da Alexandre de Gusmão, saindo ali da Rua da Lapa, não havia nenhuma placa, uma sinalização, uma faixa sequer né, avisando que haveria ali um desnível de Acredito que quase 10 centímetros. Então, o camarada que não conhece a região, a rua, ele vem numa certa velocidade, porque o, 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 o asfalto está uma beleza, está lisinho, está um tapete, ele vem numa velocidade e se depara com um pedregulho, né? E com um desnível. E aí, se o motorista está desatento ou algo do tipo, ele perde o controle, ele provoca um acidente e tudo mais. Claro. E a gente está falando numa situação onde o motorista não presta atenção no que ele está fazendo também. Porém, informação nunca vai ser demais. Mais alguma coisa aí, Dai, sobre essa obra? Sim, Valdinei. Só para frisar nessa questão, né, dessa falta de sinalização. Ó, a gente tem maquinários pesados aqui, né, trabalhando. E faltam, de, faltam cones, né, faltam placas orientativas para a população porque em tese está liberado mas tem essa circulação ali de trabalhadores e de maquinários eu vou até pedir para o Maicon me acompanhar aqui porque o pessoal de casa pode estar tá vendo dai mas tem uma placa aparecendo ali vou mostrar para vocês que tem essa placa mas essa placa aqui Valdinei, ela só alerta ó que tem moradores que tem trabalhadores né a mil metros mas não fala qual destino seguir do outro lado que tá tendo a obra da mesma forma tem os cones mas não fala retorno pela rua tal, não tá orientando. Então para você que vai passar por essa região, eu já vi muitos motoristas perdidos aqui, caminhões que acabam parando, não sabem para onde ir. Você vai chegar aqui, ó, onde tem aquele caminhão ali no fundo do